Oi, gente linda! Hoje mais um vídeo aqui pro canal. Hoje sabadão, ai, sabadão é dia de quê? Foda-se, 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 foda-se. Foda-se de hoje vai bem grande, esse vai bem grande mesmo. Que é para uma coisa que, assim, incomoda muita gente, não incomoda só a mim, né? Incomoda muita gente por aí. O que que eu tô falando hoje? Hoje eu tô falando de cabelo. Sabe por quê? Porque, olha só, se eu tenho cabelo do jeito que eu tenho, é porque eu gosto de ter o cabelo desse jeito. Por exemplo, se eu pinto o cabelo de louro, e a outra pessoa não gosta do meu cabelo louro, foda-se. Não é só a cor do cabelo que incomoda as pessoas, né? Fatiadas e que querem alisar, elas são recriminadas. As meninas que têm o cabelo crespo e querem ficar com ele crespo e querem assumir aquele cabelão, aquele blecão, né? Elas ainda enfrentam um preconceito, né? E a verdade é que, assim, se não agrada a você ver esse tipo de cabelo, né? O meu cabelo natural, né? A grande maioria das pessoas sabe que é crespo, bem crespo. E, assim, eu já faço tratamento, né? Há tempos, né? Já vem a progressiva. Antes eu fazia relaxamento na minha raiz. E, assim, muita gente vira pra mim e diz: ah, não, eu acho que você tinha que deixar o seu cabelo natural. Não, eu tinha, vírgula. Se eu quisesse, se eu me sentisse bem, se eu quisesse, o meu cabelo é crespo, né? Se eu não quero ele crespo, eu tenho todo o direito de fazer aquilo que eu bem entender, né? Então, assim, se eu quero meu cabelo liso, foda-se, ninguém tem nada a ver com isso, né? Da mesma forma que, se eu quiser assumir o meu crespão, eu quiser sair com ele, sabe, blecão, se eu quiser ele bem volumoso, se eu quiser ele bem enrolado, sabe, as pessoas têm a mania de dizer pra você aquilo que você tem que fazer. Não, você não tem que ter o cabelo que tá todo mundo dizendo que você tem que ter, né? Se tá todo mundo alisando, você tem que alisar. Não, você não tem. Se você não alisa, foda-se, né? Tá todo mundo deixando o cabelo enrolado, né? Então você tem que deixar também, porque esse é o seu natural. Não, né? As pessoas, elas podem decidir aquilo que elas querem, né? Inclusive, ter o cabelo liso, ter o cabelo enrolado, pintar de louro, pintar de ruivo, né? Pintar de preto, enfim, né? Se você quer mudar alguma coisa, você tem o direito de mudar, né? Você, eu, todo mundo, né? E, assim, essa coisa de impor é uma coisa muito chata, né? As pessoas têm esse péssimo hábito de querer decidir por você, de decidir não, de querer, de se achar no direito, né? De dizer aquilo que você tem que fazer, né? Se você não se sente bem com seu cabelo crespo, você não tem que deixar porque é o teu natural. Você tem todo o direito de mudar, né? Pra isso a gente tem aí a indústria de beleza fornecendo produtos pra gente poder fazer mudança, né? Da mesma forma que, se você tem cabelo liso e não quer ficar com o cabelo assim, você também tem como fazer transformações, né? Então eu acho que, assim, essa possibilidade, né, que existe, essa possibilidade que as marcas dão pra gente, são possibilidades, assim, maravilhosas, né? Não devia de existir a imposição, né? As pessoas confundem muito imposição com opinião, né? A tua opinião é tua, foda-se. A frase colocada da seguinte forma: ah, eu acho que você tem que... Não, parou. Se é isso que você acha, foda-se. Eu não tenho que aceitar que o meu cabelo é de uma cor e não posso pintar de outra. Eu não tenho que aceitar que o meu cabelo é crespo e não posso alisar mais ele. Eu não tenho que aceitar aquilo que as pessoas querem que eu aceite. Eu tenho que aceitar aquilo que eu quero pra mim. Se eu me sinto bem com o cabelo pintado de louro, eu vou pintar de louro. Se eu quero ficar com o meu cabelo sem ser crespo, eu quero alisar ele, eu quero a raiz mais lisa, eu quero relaxar a raiz, eu quero esticar a raiz. É o que eu quero pra mim, né? O que eu quero pra mim não é o que eu quero pros outros, né? Tem menina que fica linda ruiva, tem menina que fica linda com cabelo preto, tem menina que fica linda loura, tem menina que fica linda crespa, tem menina que fica linda cacheada, tem menina que fica linda lisa. Se eu gosto de sair com listras e quadriculados, foda-se, eu gosto. Dane a opinião dos outros. Eu gosto, foda-se. Mole, eu não tô falando de roupa, eu tô falando de cabelo. Pô, atrapalhando o meu vídeo. Então, assim, se o meu cabelo é crespo e eu aliso, se o meu cabelo é escuro e eu pinto de louro, foda-se. O que não quer dizer também que eu não vá mudar, né? Se eu quiser ano que vem ficar com o cabelo crespo, se eu quiser no ano que vem pintar o cabelo de ruivo, foda-se, né? É aquilo, assim, que eu tenho direito. Eu quero
mudar sempre. Se eu quiser mudar pra qualquer outra coisa, né? Foda-se. Se você concorda comigo, acha que é opinião alheia, né? A gente tem que ligar o foda-se. Deixa aí o seu like, deixa um montão de joinha, compartilha com as amigas, se inscreve aqui no canal. Se você não concorda... De qualquer forma, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, acompanha aí em todas as redes sociais e até o próximo vídeo. Beijo, gente. Tchau.